Olá, meus amigos e minhas amigas! Bem-vindos ao canal Curioso por Carros, o canal que tem o objetivo de ajudar você na escolha do seu carro ideal. E hoje eu tenho aqui esse belo Volkswagen Up. Essa versão é TSI ano 2026. E eu vou te falar todos os detalhes sobre esse belo carrinho, inclusive quanto custa para colocar esse bichinho na tua garagem. Gostou da ideia? Então pode se acomodar, pois nossa avaliação já vai começar. Vamos nessa! Vamos então iniciar nossa avaliação por esta bela Freitex. E observem que realmente ele é bem espartano. É um carro feito sob medida para quem busca um carrinho confortável com uma certa esportividade e economia. Ele realmente é muito econômico, tanto na cidade quanto na estrada. Mas calma, vamos falar já já disso aí. Vejam essa bela frente, não tem muito luxo, tem aqui uma iluminação toda halógena, onde nós temos um farol de posicionamento, a luz de seta e o farol, que é alto e baixo, sempre dessa lâmpada. Na parte de baixo, nós temos ainda um farol auxiliar. Já passando agora para esta lateral, observem, é um hatch compacto. Então não dá para exigir muita coisa, além de economia. Aí você pode exigir, porque ele realmente é econômico. Em vários detalhes, como por exemplo, nesse pneu e rodas. Eles realmente são feitos, inclusive, para ser baratos na hora que você vai fazer aquela revisão e trocar seus pneus. Aqui nós temos um pneu com a medida 175/70 raio 14. Bem pequeno, né? Realmente é barato. Já o retrovisor possui repetidor de seta. As maçanetas são na cor do carro. E nós temos até um black piano dividindo os vidros, o que fica bem estiloso quando você coloca o insufilme. Já em relação aos freios, eles são discos ventilados na dianteira com ABS, a suspensão independente Mack Pearson. Aqui na traseira, o freio é a tambor, mas claro, tem o ABS, e a suspensão ela é por eixo de torção. Passando agora para esta traseira, observem, bem bonitinha, não é? Ainda mais com esse detalhe, pois todos os TSIs, todos os UPs TSIs, eles terão essa tampa preta. Nas suas primeiras versões, toda a tampa era de vidro, mas eu acho que começou a ter muito problema. Qualquer batidinha aqui, essa tampa ia para o saco, né? Era vidro. E agora eles colocaram essa parte aqui de baixo, ela agora é em metal. Mas sempre será preta quando for TSI, beleza? Independente da cor do carro, a tampa será preta. Lá em cima nós temos antena de teto ao estilo convencional, lanternas com lâmpadas halógenas e o sensor de estacionamento. Não temos câmera de ré. Para abrir o porta-malas é muito simples, ele destravado é só apertar um botãozinho e você tem aqui um porta-malas de 285 litros. Realmente é bem pequeno e vocês podem ter uma percepção aqui pela minha mochila. Mas nós temos como rebater o banco, pois ele é rebatível, ele só não é bipartido. Outro detalhe é que aqui embaixo nós ainda conseguimos ter um espaço a mais. Vejam só, levantando aqui, a gente ganha ainda um espaço e lá embaixo nós temos um step com um tamanho igual aos que estão rodando. Olha que beleza, você passa a ter uma quinta roda, né? Interessante. Vou colocar aqui minha mochila de novo. E para fechar, aí é simples. É só puxar e deixar bater. Porta-malas do Volkswagen Up fechado. E agora, vamos dar uma olhada no motor. Que esse é legal, hein? E agora vamos falar desse belo motor, né? Porque aqui realmente é um grande diferencial. Para abrir é bem simples. Eu já deixei ele quase que aberto. Puxamos aqui essa haste. Veja que a tampinha é bem pequena, claro. O motor também é pequeno. Aqui nós temos um motor 3 cilindros de injeção direta e turbo. Olha que maravilha! E um detalhe que eu gostei muito, pouca gente dá importância para isso e nem se liga. Eu sei, realmente não faz tanta diferença assim.
mas nós temos uma captação de ar aqui dentro. Ou seja, para você que tem uma área de alagamento, é interessante, porque como a captação de ar ela está sendo feita internamente, você consegue atravessar níveis de água um pouco maior. Vai te dar um pouco mais de segurança para fazer esse tipo de coisa. Então, como a gente viu aí nas cidades lá do sul, bem triste, né? Realmente ficou muito ruim. Mas hoje a gente vai ter chuvas cada vez mais fortes. Infelizmente, né? Mas isso é algo que realmente me chamou a atenção. Porque você tem essa possibilidade de encarar um alagamento, assim, né? Digamos, uma poça um pouco mais funda, sem ter dor de cabeça e sem se assustar. Mas agora, vamos falar desse motorzinho 1.0 Flex. Esse é uma maravilha da engenharia da Volkswagen. Pois aqui, nós temos 105 cavalos no álcool e 101 cavalos na gasolina. O torque é o mesmo para os dois combustíveis. E ele é de 16,8 kg força, isso a apenas 1.500 RPMs. O seu câmbio é manual de 5 velocidades, o que leva esse belo Up TSI de 0 a 100 em apenas 9,1 segundos, tendo uma velocidade máxima de 185 km por hora. Mas o interessante mesmo desse motor é o seu consumo, e abastecidos com álcool na cidade, você terá 9,3 km por litro, já abastecidos na gasolina, seu consumo será de 13,8 km por litro. Já na estrada, seu consumo melhora e muito. Abastecidos com álcool, você terá 11,1 km por litro e abastecidos com gasolina, 16,1 km por litro. E ó, já ouvi relatos de chegar a quase 20 km por litro. É muita economia. O seu tanque de combustível possui 50 litros e sua autonomia máxima, segundo a fábrica, é de 805 quilômetros. Eita! Que maravilha! Beleza, hein? Vou sentar um pouquinho. Nossa, as pernas chega tava doendo. Mas, falando em pernas, vejam que o banco da frente regulado para mim, que tem 1,76m, as condições são essas. Dá para colocar a perna aqui? Dá, mas vai ficar coladinha. Dá para eu abrir assim e vai um pouco melhor. Para a cabeça, ótimo. Eu não me sinto muito claustrofóbico aqui porque esse banco ele é um pouco mais alto. Então eu tenho uma visão até por cima aqui da cabeça do motorista. Claro, na minha regulagem, né? Mas eu diria aqui que 3 adultos é meio inviável, tá? 3 crianças ou 3 magrinhos até vai. Mas adulto, realmente, 2 adultos aqui vão muito bem. 3 adultos já vai dar problema. Outro detalhe que nós temos, apoios de cabeça para os 3 ocupantes, mas o cinto de segurança, ele é de 3 pontos apenas para os 2 ocupantes da lateral. Quem vai aqui no meio, o cinto é abdominal. Detalhe também que o túnel central é mais ou menos alto e ainda tem o final do console que invade aqui, dando uma atrapalhada um pouco maior. Já com relação às portas, nós temos metal aparecendo, metal da porta aparecendo com um detalhezinho plástico. O plástico não é de má qualidade, é um plástico bom, não vai ficar fazendo barulho, pode ficar tranquilo. Ele está muito bem encaixado aqui. Melhor do que muita porta aí de carro mais caro que eu já vi, tá? Porque esse aqui realmente tá bem sólido, o negócio tá bem feito sim. Só o porta-objeto que é bem pequeno, não tem espaço para nada, não dá nem para considerar um porta-objeto. E agora estamos aqui, banco do motorista. Ah, garoto, o banco de quem faz o Pix, o piloto do final de semana. Que carrinho maneiro, hein, galera? O pessoal costuma fazer aqui umas traquinagens nesse motor, e ele fica muito esperto, pois ele tem como aliado o seu peso-potência. É muito bom, realmente, como vocês vão ver no nosso teste pelas ruas. Não tem espaço para a gente acelerar, mas dá para a gente sentir que o motor realmente funciona muito bem. E quando ele tem uma traquinagem a mais, aí, filho, é a alegria total da galera. Mas aqui nós temos um volante com regulagem manual. Vejam que ele tem regulagem apenas de altura, não tem profundidade. O banco também possui regulagem de altura e regulagem de
profundidade, como também temos regulagem do encosto. Mas dá para tu encontrar a tua posição, tá? Já as portas possuem aberturas elétricas para os bancos dianteiros, para as portas dianteiras, travamento elétrico das portas e também temos regulagem elétrica dos retrovisores. Já esse painel, vejam só, é um painel bem simples também. Em algumas outras versões você tem aqui um porta-celular, onde você já tem também uma tomada, fica bem interessante. Já esse modelo, sendo ele o Move, ele realmente é um pouco mais simples. Vamos dar uma olhada nesse painel, vou ligar agora. Vejam, ele é bem pequeno realmente. Aqui nós temos conta-giros na esquerda, ao centro velocímetro com um pequeno computador de bordo, dá nem para comparar isso com um computador de bordo. E na direita temos medição do tanque de combustível. O que que eu gosto nesse computador de bordos? Ele possui temperatura do líquido de arrefecimento. Hoje, isso aí está se tornando uma coisa cada vez mais rara. Você tem apenas o sensor que acende quando ele aquece. E aí, meu amigo? Acendeu? Já era. Já deu ruim. Então é melhor, sim, você ter aqui uma função mostrando a temperatura do líquido de arrefecimento. Passando nessa função na parte de baixo, você tem uma trip e volta de novo para a quilometragem total. É só isso. Vejam também que o painel possui dois tons, o que fica legal, dá um charmezinho. E aqui na frente nós temos esse rádio com um CD e controle do ar-condicionado. Temos alguns comandos físicos também, como travamento da porta, desembaçador dos vidros, mas tudo bem simples. Você até pode colocar uma versão, que aqui você tem uma central multimídia bem mais interessante, fica legal também, vale a pena. Aqui embaixo você tem um bom porta-objetos com um cinzeiro removível. Veja só, isso aqui é legal, né? Uma lixeirinha removível. Removível é foda. E uma tomada 12 volts. Temos também o câmbio manual de 5 velocidades. Esse câmbio eu gosto, realmente muito bom. E o freio de estacionamento convencional. Já o banco do carona possui uma textura interessante em tecido, um cinza, né? Com uma grafia. Legal, legal mesmo, fica bem diferente. E o apoio de cabeça, ele é integrado diretamente ao banco. Super diferente, fica bem legal mesmo. Temos os apoios laterais, não são grandes, mas são suficientes. Já o porta-luvas, ele desce bem rápido, não é iluminado, mas o espaço realmente é muito bom. Retrovisor não é fotocrômico e temos aqui ainda iluminação independente para todos os ocupantes. Olha que beleza, hein? E agora, o que a gente vai fazer? Dar uma volta, filho, que a gente também é filho de Deus, claro. Bom, pessoal, é isso aí. Vamos lá para o nosso test drive. Vamos para aquele nosso circuitozinho padrão. Legal, hein? Dá pra gente dar uma voltinha maneira aqui. Dá pra gente sentir o desempenho desse belo carrinho. Olha! Nossa, mãe! Que primeirinha gostosa! E vou falar uma coisa pra vocês, hein? O som desse motor 3 cilindros é um espetáculo, cara. É muito gostosinho. E ele tá sem escapamento, hein? A gente tá só escutando o som realmente do motor. Mas um detalhe também super interessante é o conforto desses amortecedores. Gostei, hein? Amortecedorzinho super macio. Olha só, tô passando aqui numa rua irregular. Esse carro está com 69 mil quilômetros rodados também. Chama a atenção para a integridade dele. Eu estou escutando o barulho lá da minha mochila, lá das coisas da minha mochila dando uma balançada, mas o carro realmente está super íntegro. Detalhe também para essa suspensão, realmente muito macia, muito confortável. Gostei, hein? Porque geralmente Volkswagen não tem essa suspensão tão macia. Olha só, pessoal, eu vi esse carro hoje, Guardian. É um novo carro da Renault, não conhecia não. Esse aqui é alugado. Tava ali o adesivo ali da Movida. Mas é isso, galera. Que carro legal, interessante. E é como eu falei para vocês, custo-benefício. Realmente muito bom o custo-benefício desse carro. É um carrinho feito para ser econômico. Ele não é um carro feito para ser esportivo. Ele foi feito para ser econômico. E ele é bem econômico. Vocês vejam que é econômico, inclusive, em diversos setores, né? Tanto econômico no combustível,
como também ele é econômico na sua mecânica, no seu pneu, um pneuzinho barato, aro 14, consumo de combustível dele é excepcional. Então você tem um carro, inclusive IPVA dele, muito barato, o seguro também dele é bem barato, o valor que eu vou trazer para vocês é um valor que o pessoal faz uma cotação usando sempre as piores características, mas dá para a gente ter uma base, e realmente é um carro econômico em diversos setores. O que eu já aproveito e pergunto para você, você está gostando desse vídeo e você teria um Up TSI? Deixa para mim no comentário, eu quero saber. E você já faz parte da nossa família? Fique sabendo que o canal Curioso por Carros é o canal que traz sempre informações ajudando você na escolha do seu carro ideal. Então, é importante que você esteja no canal fazendo parte, até para economizar um dinheiro, né? Quando você compra o seu carro ideal e sabe o que você está comprando, você até economiza um dinheiro. Então, é bom fazer parte desse canal, hein? Já tô dando a dica. Inscreva-se agora mesmo e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos. Aqui embaixo na descrição eu deixo também um link onde você pode compartilhar com 10 amigos. Pô, fazendo isso, filho, você vai ajudar o nosso canal a levar essas informações para várias outras pessoas e vai ajudar nós a atingirmos nossa próxima meta de 50 mil inscritos. É isso mesmo. 50 mil inscritos é a nossa próxima meta. Fácil, com a ajuda de vocês é uma moleza. Então eu conto com vocês. Também falando aqui um pouco dessa dinâmica, outro detalhe que eu achei interessante é que aqui nós temos uma indicação de marcha. Ela é bem pequena, mas você consegue perceber bem. Então sempre que você está esticando marchas ou deixando marchas para trás, né, quando você deixa o carro ali quase morrendo, ele aparece uma seta aqui do lado do painel e essa seta te indica ou você jogar marchas para cima ou você jogar marchas para baixo. Isso eu achei também bem legal, porque ele dá essa indicação para você, mostrando o momento certo de fazer essa troca. É claro que ele sempre vai priorizar o consumo, porque como eu falei para vocês, esse Up é feito para priorizar o seu consumo. Não adianta nada você pegar um carro que tem a sua esportividade, como eu já mostrei para vocês, mas ele não é feito para ser esportivo, tá? Você pode criar melhorias no carro, não só melhorias de motor, como também melhorias de freio. E aí sim, você tem um carro mais estável, que vai ter um freio melhor, que vai ter essa dinâmica para encarar a potência a mais que você pode colocar nesse motorzinho, tá? Outra grande vantagem dele é o seu câmbio manual de 5 velocidades, um câmbio realmente muito bom. Tem engates muito precisos. Eu gosto desse câmbio da Volkswagen. Ele é um câmbio bem leve, fácil de você utilizá-lo. Tanto é que eu estou usando aqui. Eu tenho pelo menos aí uns 10 anos. Não, mais, vamos botar mais. Uns 20 anos que eu não tenho carro com câmbio manual. E eu tô aqui super bem, andando com um carro tranquilo, sem passar perrengue, né? E tem carros que você pega aí, que você vai fazer as trocas de marcha. Quando você vai ver, tá deixando o carro morrer na saída do sinal. Esse câmbio não, muito bom, gostei mesmo dele, gostei da dinâmica desse carrinho. Ele é um carro muito bom, galera, é um carro feito para a cidade, para ser econômico na cidade, mas que ele se dá muito bem com a estrada também. Ele não suporta, ele não tem espaço para você levar muita bagagem, muita coisa dentro do carro, mas que ele realmente desenvolve muito bem. Os 105 cavalos que esse motorzinho possui, cara, faz muito bem, faz muito bonito na estrada, tá? Ainda mais com essa troca manual aqui, que você tem como levar exatamente a marcha que você precisa. Ou seja, vai ser muito prazeroso viagem com esse carrinho aqui. Realmente muito legal. Pessoal, o motor 1.0 3 cilindros do Up não é o mesmo motor que nós vamos encontrar no Virtus, por exemplo. Não é o mesmo motor, tá? Mas não é o mesmo motor apenas por uma questão de configuração. Olha que interessante. Então, dá pra gente ter uma noção de que o Virtus
usando o mesmo motor, mas tendo 120 cavalos em média, a gente já tem essa percepção que esse motorzinho aqui com 105 cavalos, ele consegue ganhar bem mais potência e ser bem mais divertido com pouca coisa. Olha só. Cara, que beleza. Que motorzinho. Olha, de segunda. Caraca, que carrinho fandanga. E olha que eu não posso acelerar direto ali naquela reta, porque tem um radar ali de 60 km por hora, um pouco mais na frente. Então eu segurei para passar 40 nele, e aí sim eu vim e trouxe na segunda, fazendo a retomada. O que é interessante, que dá para a gente ter essa aceleração inicial e dá também para a gente entender a retomada. O carro é muito bom. O motorzinho não faz feio, é diversão garantida junto com economia. Então você que busca um carro para cidade, mas também sendo o seu carro para estrada, você vai estar muito bem servido nesse upzinho aqui. E agora eu vou falar sobre valores. Eu vou dar valor de seguro, valor de PVA, inclusive o valor também desse belo up, para que você tenha exata noção se esse aqui pode ou não ser o seu carro ideal. Ah, que maravilha! E aí, pessoal, o que que vocês estão achando dessa avaliação? E o que que vocês estão achando desse Up TSI? É um carro legal? Você teria um Up TSI? Eu vou falar uma coisa para vocês, tá? Não que esse fosse meu único carro, porque eu tenho que levar muita gente, tenho que levar a minha avó para médico, tem um monte de coisa que a gente tem que fazer e precisa de um carro um pouco maior. Esse aqui, então, não dá para ser meu único carro, mas para ser o meu segundo carro, para eu dar uma fuçada nele e deixar igual um carro de Fórmula 1, com toda certeza, eu não pensaria duas vezes. Mas você que não faz parte da nossa família, ia perder uma oportunidade dessa, ia perder a oportunidade de conhecer um belo carro como esse aqui. Muitas das vezes nem estava passando aí na tua mente de ter um Up TSI. E graças ao nosso canal Curioso por Carros, agora você deu aquele, ó, aquele estalo. Então, você precisa fazer parte do nosso canal para não perder os próximos vídeos. Então, se inscreva agora no canal ativando o sininho para não perder esses próximos vídeos. Aproveita também para me ajudar. Aqui embaixo na descrição eu deixo um link onde você pode compartilhar com 10 amigos. Fazendo isso, você ajuda a levar essas informações para várias outras pessoas e, claro, ajuda o nosso canal a crescer também, o que é super importante. Esse Up TSI, ele está lá na Binhocar. Então, se você gostou e já acha que esse pode ser teu carro, acessa o site deles. Eu deixo aqui embaixo na descrição. Joga lá, Binhocar, dá uma olhada nesse carro e em vários outros. Eu vou falar o preço dele agora mesmo para vocês. Mas antes, vamos falar de preço de seguro. É isso mesmo. O seguro desse belo Up TSI tem apenas como base, pois essa é uma cotação feita lá em São Paulo e eles usam sempre as piores características possíveis. Mas o valor ficou em R$ 3.579. Bem bom, hein? R$ 3.000 de seguro? Muito bom mesmo. Divide isso aí por 10 vezes sem juros, você tem uma média. Detalhe, tá? Essa aqui, eles usam as piores características. Já o IPVA, com a alíquota de 4%, onde inclui Rio, São Paulo e alguns outros estados, o valor, então, fica em R$ 1.961. Caraca, muito barato mesmo. Vejam que é um carro realmente econômico em todas as possibilidades, né? Em todos os níveis de economia. Tanto de combustível, quanto de peças, pneus e impostos. Olha que maravilha, realmente muito bom. Então você que busca um carro que não precisa de tanto espaço, né, nem de porta-malas, nem espaço só você e sua esposa, ou você e sua namorada, esse aqui é o teu carro ideal. Calma, não vai para um carro maior só porque, ah não, eu vou para um carro maior. Não, o gasto é muito grande ainda. Então vem para um carro pequeno. Você não tem necessidade de carros grandes, esse aqui é o teu carro perfeito, ideal. Eu diria que ele fica muito melhor, inclusive, do que você ir para um Kwid ou você ir para um Fiat Mobi.
esse carrinho aqui está no mesmo preço, mas com essa vantagem de ser um carro bem mais legal e bem mais divertido de dirigir. Mas quanto ele está, vou te falar agora, na Binhocar, eles estão pedindo R$ 47.900. Um ótimo preço, né? Vamos botar aí R$ 48.000. Bem bom mesmo, bem barato. Maravilha, hein, galera? Que carrinho interessante. E se você gostou, claro, já falei para você, aqui embaixo eu deixo o site da Binhocar para que você possa acessar e dar uma olhada. Vem fazer um test drive, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Mas se você é daquele, não gosto, eu preciso de um carro maior. Eu também preciso de um carro maior, então eu sou assim. Beleza, eu vou deixar aqui opções de vídeos e aqui embaixo o nosso botão inscreva-se. Mas eu sei que tu já se inscreveu no nosso canal, certo? Seja muito bem-vindo, que Deus abençoe todos vocês. Um abraço a todos, fiquem com Deus e fui!